Boa noite a todos e todas. Quero saudar a Lisa, na querido Luciano, que dirige essa mesa, querido amigo prefeito de Cabo Frio, meu irmão João Bonifácio, Priscila, grande companheiro, que me antecedeu a fala, meu irmão Ricardo, companheiro de feiras, né? Esqueci não, Zé. Esqueci não, Zé. Queria chegar na feira. Querido amigo e irmão Joãozinho, parceiro de tantas lutas, de tantas batalhas, são mais de 10 anos de discutindo política, formulando, juntando o mosaico desse estado. Fabiano, grande inspirador de nossa moeda social, prefeito dinâmico da cidade de Maricá e do Grupo de Ensino. Rafael, muitos motivos para estar aqui nesta noite. Primeiro, dizer da minha história com Rafael. Nasceu para a política em nosso mandato de vereador. Ainda menino, militando. Ali forjou sua formação e descobriu sua verdadeira vocação. Passou pelo seminário e veio para a vida pública. Servir. Servir a pessoa humana. Essa é uma vocação primeira de cada um de nós. E quem tem essa vocação de servir a pessoa humana deve estar ligado a essa causa. A causa deste campo que nos une, o campo progressista. Prazer de estar aqui e ver companheiros de longa caminhada, de longa estrada, na defesa dos mesmos valores, dos mesmos princípios, dos mesmos ideais. Prazer de estar aqui numa noite em que é a sequência de noites terríveis, de noites cinzentas, que revelam um Brasil que aprofunda o caos. No domingo, a notícia de trabalho escravo em nossos dias, erradicado na luta há décadas. Na noite de domingo, a notícia de um triste assassinato de um travesti a tijoladas na cidade de Cabo. Na noite de domingo, a notícia triste de assassinato por espancamento covarde, cruel, de um meu cidadão congolês. Não foi esse Brasil que a gente sonhou. Não foi esse Brasil que a gente caminhou tantos anos na luta, juntos, para construir e começou a desenhar com governos progressistas que, desde o vencimento da ditadura militar, em várias experiências, por vários estados, por vários municípios, ganhou o poder central e, de repente, numa noite como esta, a gente se dispersou. A gente se perdeu nas nossas diferenças. Se desuniu e deixou, permitiu que fôssemos tomados por um duro golpe. Que uma noite dessa de reflexão, de reencontro, como o meu, com o Rafael,
a gente possa refletir a capacidade de fazer no primeiro turno um espaço de debate, mas acima de tudo, um espaço de diálogo, com a certeza, a clareza, a convicção do que nos disse Deus. Daqui a pouco a gente vai ter que dar junto, de mãos dadas, para lembrar o resto desta noite cinzenta, tenebrosa e cruel de nossos filhos.